Salve galera, vamos conferir mais uma aventura. Canal do Morceguinho é assim. É uma, duas palavras e fim de papo. O negócio é mostrar os conteúdos. Os conteúdos que tem dentro das casas abandonadas. E aqui está mais uma sinistra abandonada. Se está aberta ou não, isso vamos ver depois. Dá uma conferida por aqui. Jabuticabeira. Ali eu acho que era um forno a lenha antigamente. Não tem muita visão ao longe, é muito mato. Aqui estava nascendo uma figueira, mas eu acho que como ano passado deu seca, ela morreu também, mas tem uns galhos verdes aí. Ela se prende na parede e vem. Destrói a casa em pouco tempo. Um porão. Up. Será mais uma casa assombrada? Assombrada não sei, mas que assustadora é. A altura que tem essas. Esse é os coqueiros comum. Deve ter uns 25 metros de altura. Selva amazônica. Pode ver que ao redor é só mato. Nossa, esse pé de jabuticaba é antigo, deve ter mais de 100 anos. É daqueles comum, que leva 25 anos para produzir as primeiras frutas. Imagina a tronqueira que já tem isso aí. Então deve ter uns 120 anos. Mais antigo que a casa. Ou quando construíram a casa, plantaram esta jabuticabeira aí. Jabuticaba aqui no sul chega a dar até 3 vezes por ano. Ao redor já deu o que deu. Passar por baixo do fio, que já levei choque de fio elétrico. Já levei feroada das abelhas numa outra casa. Opa! Com licença!
Canal do Morceguinho, chegando com mais uma aventura. Tá totalmente esvaziado. Aqui tá melhor a visão lá fora. Por aqui tem mais umas peças. Opa! Será o vento? Pode ser também. E mais uma peça ali. Colchão e cama de casal. Mais uma janela aí. É bem alto aqui. Segundo piso. Fazer as pinturas de dois tipos. Uma cor meio marrom e outra verde. Aqui mais uma peça. Cama de solteiro. Não sei também quem morava aqui. Encontrei por acaso também. Opa! Cruz! Aqui morreu um animal. Ali tem uma ossada. Não sei se é de. De que bicho é? Pelo visto, acho que é de raposa. Por isso que às vezes tem barulho nas casas. Às vezes raposa que corre, ó. Aquilo ali é o pelo que dá pra ver pelo de raposa. Talvez estava. Talvez estava já na idade avançada e veio morrer aí dentro. Ali mais um. Aqui eu acho que era um ratão. Ou era um filhote de raposa aí também. Pelo visto, mãe e filha
Mãe e filho, ou mãe e filha morreu, ó. Mais um aqui. Eu acho que morreu a raposa e os dois filhotes. Então quer dizer que morreu mãe, a mãe e dois filhos. Dois filhos da raposa. Incluindo a raposa junto. Vou colocar então no título: Casa abandonada onde que foi encontrado mãe e os dois filhos mortos. Aqui mais uma. Mais uma ossada de filhote de raposa. Então quer dizer, fala sua mãe e os três filhos. Caraca, mano. Estão por dentro é isso aí, galera. Já deu uns 13 minutos. Vou encostar a porta do jeito que estava aí. Desligar a lanterna. A escadaria aí tá complicada, pelo amor. Fácil de cair. Olha como tá aí a subida. Aqui eu acho que tem a antena parabólica. Então é isso aí, galera. Fica valendo os comentários de vocês, seu like e o seu inscrito. A você que chega pela primeira vez no canal do Morceguinho, com certeza vai gostar desses vídeos feitos e mais uns que vai vir nas próximas aventuras. E no mais, valeu, galera. A gente se encontra numa próxima aventura. Até mais.